A Prefeitura de Três Lagoas, ela deu início à execução de um amplo projeto de infraestrutura e melhorias para essa região da NOB, ali nas proximidades da antiga estação ferroviária. Nesta segunda-feira, a Prefeitura iniciou o projeto de construção do calçamento no entorno da Feira Central de Três Lagoas. A gente conseguiu, né, finalmente concluir essa etapa, que era a etapa de projeto, contratação. Já estava previsto e agora, passado o período de chuvas, vamos começar a obra da segunda etapa da feira. A previsão, segundo o secretário de Infraestrutura, Adriano Barreto, é que essa etapa seja concluída em 180 dias. É uma obra que a gente pensou justamente para interferir o mínimo possível no funcionamento da feira. A gente tem muita preocupação com aquele espaço, né, que está sendo um sucesso. A gente fica muito feliz de ver a feira com todo esse movimento. Então, essas interferências podem atrapalhar um pouco a evolução da obra. Ela está prevista para 180 dias. Como toda obra que a gente coloca, a gente tenta concluir num prazo menor. Eu acredito que até junho já teremos um bom avanço dessas obras. E a gente vai começar ela agora, hoje já, fazendo o cercamento da área para a gente ter segurança para trabalhar. Tá? E ao longo dos dias, a nossa comunicação vai estar informando, tanto para os feirantes quanto para os usuários, né, para as pessoas que forem visitar as feiras, como que vão ser os procedimentos para a gente conseguir tocar a obra e, ao mesmo tempo, fazer a nossa feira funcionar. O projeto para esta região da Feira Central prevê, além do calçamento, a pavimentação asfáltica e também espaço para os ciclistas. É um projeto, de acordo com o secretário de Infraestrutura, bem amplo. É uma preocupação da nossa gestão, Ana, sempre foi a valorização do patrimônio. Aquela área é o patrimônio, a cidade começou ali. Por muito tempo, depois que tirou o contorno, a área ficou em abandono. Agora a gente quer resgatar isso, a gente vem fazendo isso, restaurando os prédios e agora fazendo projetos que não são só avenidas, não são só calçadas, são áreas para quê? Valorizar a área, oferecer estacionamento, oferecer as vagas, porque os comerciantes precisam e, ao mesmo tempo, dar conforto e funcionalidade para os nossos projetos. Tanto o projeto que a gente elaborou para a própria interseção da Custódio Andrews, né, o próprio projeto do entorno da feira, é um projeto que contempla não só pedestre, como nem só veículo. E também a mesma coisa a valorização da área central. Então vai ter calçadas, vai ter para ciclos, na verdade, né, que a gente fala, estacionamento para bicicletas, vai ter estacionamento para motos, estacionamento para veículos, uma área para que todos possam usar a nossa feira central. Os projetos são do Executivo e, no caso da pavimentação da Avenida Custódio Andriz, será executada em parceria com o Governo do Estado. O entorno da feira e essa primeira etapa da Custódio são projetos do município. Já era previsto isso e que esse recurso ia ser 100% do município. Tá? Então, o projeto da Custódio, que a gente vai começar também nos próximos dias, essa sim vai ser uma avenida com iluminação, a gente chama de avenida completa, Ana, vai ter calçamento, vai ter ciclofaixa, tudo para a gente dar, igual eu falo, a gente sempre priorizou mobilidade, e essa sim tem uma parceria do Governo do Estado, Ana, porque ela é uma obra que a gente quer fazer em duas etapas e terminar ela para desafogar tráfego da Angelina Tebbit, da Maria Guilhermina Esteves, da Protásio Garcia Leal. Então é uma área que não é só uma avenida, é uma área pensando também no crescimento e desenvolvimento da região. A empresa que vai executar a primeira etapa do projeto já foi contratada. A segunda etapa, que é a pavimentação da Avenida Custódio Andriz, via de servidão por onde passam os trilhos da ferrovia, será autorizada nesta semana pelo governador Reinaldo Azambuja. Essa que o governo vai autorizar essa semana, nós estamos finalizando a contratação dela. Muita gente fala agora, num período que nós vamos iniciar em promessas de campanha, mas tudo que a gente vem trabalhando na gestão do prefeito Ângelo Guerreiro não são promessas, né, Ana? A gente vai executar essa obra, a gente vai começar ela e até o final desse ano, se Deus tudo correr bem, as condições climáticas forem favoráveis, vamos ter uma nova avenida na cidade, Ana. O secretário de Infraestrutura destaca que às vezes os moradores ficam desacreditados para a execução de algumas obras, mas ressalta que nesta administração existe planejamento e que todas as obras anunciadas são executadas e concluídas. A gente entende a ansiedade da população, mas você sabe que tudo, uma árvore para crescer, ela tem que começar com uma estrutura boa, ela tem que ter uma raiz forte para ela não cair. Então isso começa num bom projeto, numa boa contratação, e isso a gente tem trabalhado muito. Demora um pouquinho, as coisas não têm acontecido talvez na velocidade que as pessoas queiram, mas graças a Deus, tudo que a gente vem se comprometido, o nosso planejamento e a nossa gestão tem tido planejamento, a gente tem entregue, Ana. Então, essas avenidas, essas obras de macro drenagem, essas pavimentações, as praças, escolas,
são obras que vão começar e vão ter, como o prefeito mesmo fala, início, meio e fim.